Olá, seja bem-vindo ao resumo da semana da Buildings. Eu sou Ellen Costa, hoje é dia 28 de junho, e eu vou compartilhar com você as principais notícias do mercado imobiliário corporativo desta última semana. Lembrando que essas notícias estão disponíveis no portal da revista Buildings e nas principais plataformas de streaming. E se você estiver assistindo pelo YouTube, o link para as matérias está na descrição do vídeo. Então vamos para a nossa primeira notícia, que foi publicada no Money Times. Ações da Iguatemi aparecem como principal escolha dos analistas de banco. O crescimento do setor de shopping centers depois de um período difícil de crise tem direcionado a atenção do Santander no setor de real estate. Segundo os analistas do banco, os shoppings são uma boa área em meio às incertezas fiscais e projeções de inflação desafiadoras, além de uma política monetária mais contracionista nos próximos meses. De acordo com um relatório recente do banco, no acumulado do ano, as ações dos shoppings brasileiros chegaram a cair 22% em média, além de 21,5% para cada aumento de 100 pontos base nos juros reais taxas, com base no título indexado à inflação de 10 anos. Entre as ações apontadas pelo banco para investir no setor de shoppings, aparecem Iguatemi e GTI 11 como principal escolha dos analistas. Ela vem seguida de perto pela Multiplan Multi3. Ambas as ações, para eles, oferecem uma combinação de avaliação excessivamente descontada e uma forte qualidade de ativos que se revelou resiliente durante outros períodos macroeconômicos desafiantes. Ainda assim, eles destacam também que a Alos 3 possui uma avaliação e um potencial de valorização atraente. Leia mais na revista Buildings. Nossa próxima notícia foi publicada na CNN Brasil. Cerca de 30 shoppings serão abertos no Brasil nos próximos 5 anos, prevê a Abrace. A Associação Brasileira de Shopping Centers, Abrace, prevê a estreia de aproximadamente 30 empreendimentos nos próximos 5 anos. O número foi apresentado na última quarta-feira, dia 26, durante o 18º Congresso Internacional de Shopping Centers e a Expo Shopping, a maior feira de negócios do segmento. Abre aspas, nossa previsão é de que nos próximos 5 anos a gente continue crescendo entre 5% e 10% ao ano, seja em número de vendas, seja no número de shoppings, né, que prevemos abertura de 5 a 6 por ano no país, estima Glauco Rumai, presidente da Abrace. Segundo o executivo, uma das razões para essa projeção é pelo histórico que o setor vem marcando. Um estudo divulgado identificou cerca de 25 mil marcas distintas, franquias e não franquias, operando nos shoppings de todo o país. Ainda segundo dados do estudo, em 2014, quando o levantamento foi realizado pela primeira vez, o número de marcas era de 18,4 mil. 10 anos depois, observou-se um crescimento significativo de 35%. A categoria alimentação lidera com mais de 4,4 mil marcas distintas nos centros de compras, representando aproximadamente 18% do total de marcas. Na sequência, aparecem os segmentos de serviços e conveniência, com 3.825 marcas, 15,4%, e vestuário, com 3.819 marcas, 15,3%. Dentre as 50 marcas mais presentes nos shoppings, destaca-se a forte presença das franquias nesse contexto, representando 36 das principais. Nossa próxima notícia foi publicada com exclusividade na revista Buildings. Selos ambientais são diferencial e valorizam edifícios corporativos. Prédios comerciais com certificações de sustentabilidade são construções que atendem a padrões específicos de eficiência energética. Além disso, fazem uso de recursos e apresentam impacto ambiental reduzido. O selo de sustentabilidade LEED, Leadership in Energy and Environmental Design, concedido pelo GBC, Green Building Council, Brasil, é o mais utilizado pelo mercado imobiliário. Em tempos de políticas de ESG, governança ambiental, social e corporativa, em alta, ser sustentável acaba sendo um diferencial competitivo para os imóveis se destacarem e alcançarem novos inquilinos.
Nesse sentido, as certificações que atestam o bom uso de recursos naturais em construções ganham mais importância para fundos imobiliários e para empresas em busca de um novo escritório. Levantamento da Buildings aponta que mais de 190 imóveis corporativos em São Paulo, de perfil corporate e office de todas as classes, são considerados torres verdes. Essas certificações atestam menor gasto de energia, tratamento de resíduos sólidos e sistemas de eficiência hídrica, por exemplo. Segundo dados do Buildings CRE Tool, o Big Data do mercado de real estate, a capital paulista tem quase 4 milhões de metros quadrados de escritórios certificados, entre edifícios corporate e offices de todas as classes. Do número total de edifícios certificados, 192 prédios, 186 são corporate, todas as classes, distribuídos entre as principais regiões de São Paulo: Chucre Zaidan, Faria Lima, Pinheiros, Berrini, Paulista, Vila Olímpia, entre outros. Quando filtramos apenas pelos empreendimentos de perfil classe A e APAES, são 150 imóveis em São Paulo que detêm algum tipo de certificação. Com isso, os selos acabam valorizando os imóveis, além de abrir portas para a cobrança de aluguéis mais altos. Para saber mais, leia conteúdo exclusivo na revista Buildings. Nossa próxima notícia foi publicada no InfoMoney. Fundo canadense pretende vender quase 20% da Multiplan. O Fundo de Pensão Canadense Ontario Teachers, OTPP, pretende vender sua participação de 18,52% na Multiplan, dona do Barra Shopping. A OTPP detém atualmente 111,3 milhões de ações da Multiplan. Com essa intenção de forte saída, analistas veem alguma volatilidade no curto prazo para a Multiplan. Isso porque as ações tinham leve queda no início da sessão, mas sem risco de diluição da base de acionistas. A fatia da OTPP equivale a 2,5 bilhões de reais na bolsa. É o que sobrou da posição do fundo na administradora de shoppings, depois de ter vendido cerca de 1 bilhão de reais em papéis no fim de abril. Pelas regras, a Multiplan Participações tem 90 dias para exercer seu direito de primeira oportunidade para abocanhar a fatia. José Isaac Pérez, fundador, tem 25% da companhia e agora pode elevar a participação para mais de 43%. Isso afastaria da expectativa de alguns investidores de que a saída do Ontario Teachers pulverizaria o capital da administradora de shoppings. Segundo a XP Investimentos, essa condição deve limitar significativamente o risco de diluição da base de acionistas da Multiplan. Com isso, a Multiplan Participações provavelmente manteria uma posição de controle. Para o Itaú BBA, embora esta evolução possa desencadear uma reação negativa por parte dos investidores, a gestora enxerga nela uma oportunidade interessante para desbloquear valor. Nossa última notícia foi publicada no portal fis.com.br. XPML11, Faixa 11, desembolsa 98,6 milhões de reais para compra de 40% do REC Mall Uberlândia. Com patrimônio líquido superior a 6 bilhões de reais, o fundo imobiliário XPML11 detém participação em 18 shoppings, considerando apenas os negócios já concluídos, e tem outras transações em andamento. A exemplo disso, de sua expansão, o XPML11 concluiu a aquisição de 40% da REC Mall Uberlândia, Sociedade de Propósito Específico, SPE, que detém 100% da propriedade do Uberlândia Shopping, na região do Triângulo Mineiro. O valor nominal da transação, que havia sido anunciada inicialmente em março, é superior a 152 milhões de reais e será pago de duas formas: 98 milhões de reais na parcela inicial, paga na última quarta-feira, e 53 milhões, pagamento em até 180 dias com correção pelo IPCA. Também é possível, segundo a gestão do FI XPML11, que haja um pagamento adicional, earn-out, sujeito ao atingimento de certas métricas operacionais do empreendimento nos próximos 12 meses. O Uberlândia Shopping é o segundo empreendimento do FI em Minas, onde já detinha 40% do Shopping Estação em Belo Horizonte. Abre aspas. A transação expande ainda mais a diversificação geográfica do fundo e reforça sua presença na região sudeste e em um dos estados mais relevantes do país, alinhada com os pilares estratégicos da tese de investimento do XP Malls, destacou o fundo.
Com 53.490 metros quadrados de ABL, o Uberlândia Shopping tem 196 lojas e um fluxo mensal de 680 mil visitantes. O XPML11 projeta um impacto de 14,6 milhões de reais no resultado operacional nos próximos 12 meses, com potencial de distribuição anual de dividendos bruta de 0,26 por cota. Então, por hoje é só, vou me despedindo por aqui. Espero que você tenha gostado do nosso resumo. Sou Ellen Costa e te desejo um excelente fim de semana. Voltamos a nos falar na próxima sexta-feira. Um abraço e até lá!